E aí, pupitos! Meu cheiro do sovaco mais patente tupida. Eu sou a Berta Puma e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai ver animais em situações inusitadas. Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e dar risada, porque hoje eu não... Vai dizer que eu não tô parecendo uma professora? Uma professora de inglês? Hi, people! Together! Forever! Alone! Então você fala... Ai, please, hot dog. Gente, vai dizer, sério mesmo, parece que eu trabalho no campo. Tá, enfim, besteiras à parte, vamos lá. Aí a pessoa foi passear com os dois cachorros, mas algo aconteceu. Ah, não, eu acho que a pessoa foi passear com o cachorro dela, encontrou um cachorro na rua que tentou atacar o outro. E olha só a proteção. Não fala que o cachorro é que protege o homem. No caso, é o homem que tá ali, ó. O cachorro tá todo cagado. Gente do céu, que horror! Pior, gente, que não fizeram isso com o gatinho. Eu tenho certeza que ele se enfiou aí, porque eu não sei porquê. Gatos gostam de sentir a vácuo. Tipo, todos presos e colados. Não me perguntem porquê, é a vida, é a natureza. Aí o cachorro tá ali de boa, enquanto o outro amigo, de óculos... Meu Deus, o cachorro vem de chapéu e óculos. Ou robô, né? Não sei. Vem um cachorro turista. Isso a gente nunca viu, né? Eu tenho certeza que ele é do Brasil. Mano, fizeram... Botaram o carinha ali, ó, de badareia. Sabe, fazer aquelas brincadeiras. Só que as pombas... Isso não é pomba, né? Isso aí é gaivota? A gaivota cagaram na cabeça do cara. Imagina só, tu não pode se mexer. Não pode botar as mãos pra limpar as merdas, assim, ó. Isso que eu chamo de azar do dia, hein? E esse gato que não sabe o que que ele faz? Ele tá olhando pras pernas da mulher. Eu não sei se ele tá falando, miga, é bom se depilar, viu? Ou ele tá pensando, será que eu caio aqui? Não sei. Eu acho que a do depilar tá. Acho que ele tá achando que ela tá peluda. Aí tu tá passeando de carro e tu. Gente, fizeram um buraco pro cachorro. Gente, nas luzes de trás. Primeiro que eu não sei. Não, como é que não multaram um carro desse ainda, né, gente? Porque vocês sabem que não pode. Aí. Como assim tem um buraco onde o cachorro fica ali vendo, velho? Vou dizer que achei maneiro, embora fora da lei. Aí pediram pra tu limpar a casa. Tu não sabe o que que é esfregão, o que que é o cachorro. E agora? Nem eu sei, gente. Eu jurava que isso aí era esfregão. Mas é o cachorro, deixaram o cachorro tão sujo, mas tão sujo que o cabelo, o pelo do cachorro virou dread. Não, o que dizer dessa pomba? Que simplesmente roubou uma dentadura. Agora a gente fica, né, no ar assim, como que ela roubou a dentadura? Né, será que ela... Gente, será que é tipo filme de terror? Foi na boca da pessoa assim, ó, e pegou e me dá essa dentadura aqui. E tirou a força? Meu Deus. Aí tá todo mundo ali na praia, de boas. Aí virou pra trás. Meu Deus, um cachorro... um cachorro tartaruga. Como é que seria cachorro com tartaruga? Seria caturga? Caruga! Caruga! Acabamos de criar, ó, um animal conceito. Agora, como é que o bichinho, velho, se prestou aí, você ficar quietinho? Porque, pô, pra botar ele aí, botar a areia em cima, o bichinho tem que ficar quieto, né? Ele queria, gente. Aí o gato queria comer o resto que tinha de pasta de amendoim, sei lá. Aí ficou preso, gente. Olha só depois. E eles gostam, que nem eu falei, assim, ó, fica preso, mas fica preso feliz. Tá, o cachorro tá com medo da escada. A mulher tá falando, vai, filho, vai, desce. Beleza. Ih, ficou com medo. Mas ele desceu tudo. Gente, ele foi lá pra... Jesus. Ó, não sei como é que tá vivo, viu? Que isso? Não, é a revolta da lagosta. Sim, vocês estão vendo isso junto comigo. A lagosta... A lagosta pegou a faca e falou assim, se tu não encosta em mim. Tu não encosta em mim, assim, ó. Eu quero voltar pro meu lar. Aí tem um monte de crocodilo. Aí o que que tem ali no meio? Uma vaca? Um bezerro? Não sei, gente. Mas o que que ele tá fazendo ali? Ele, de certo, é o almoço, né? Deve ser a ceia dos crocodilos. Final de ano. Que isso? Vem, cachorro. O cachorro queria se comer. Meu filho, você tá com fome? Não tendo comida, né? Porque, gente, pelo amor de Deus, vamos voltar. Olha isso aqui. Ele tava comendo a patada dele, pensando assim, ó, da cabeça dele tava delirando, imaginando um ossinho igual ao desenho. Aí a mulher foi vomitar, aí o gato tá ali pra dar solidariedade, falar assim, ó, eu falei pra tu não comer o negócio, ele podia tá puxando o cabelo, né, no caso não tá. No caso ele não tá se importando muito, que a mulher tá passando mal. Aí a mulher tá com a mão na cabeça, pensando, meu Deus, o que que houve? Ai, o gato destruiu!
quebra-cabeça. Mas também, gente, se perder tempo montando ali pecinha, tem que ter muita paciência, hein? Tu tem que ser um Buda pra ficar usando aquelas pessoas que fica feliz de comprar 300 mil peças de quebra-cabeça. Eu vou demorar 2 anos. Gente, pelo amor de Deus. Tem que ser muito zen. Aí o cara tá rindo. Ai, meu Deus, ele tá rindo porque o cachorro tá tentando... O cachorro tá achando que tá nadando. Meu filho, você tá no ar. Olha só. Ou ele tá achando que tá pedalando, né? Pera, isso é um porco? O porco fechou a porta. Foi cagar? Gente, o porco foi cagar. Aí abriu. A pessoa ficou pensando se abria. Quando... Não. O porco no vaso. Gente, pelo amor de Deus. Como assim o porco... Nem a gente vai no vaso. Mentira, a gente vai ser... Mas como é que o porco ficou sentadinho? Olha isso, velho. Olha só. E tu come bem. Olha, eu vou as patinhas e ó, imagina a bochinha caindo que fofinho. Tá, daí tá lançando um foguete. Qual que é a moral, gente? Não entendi. Tá lançando um foguete e eu não entendi a piada. Porque é o gato? Parece um gato? É isso mesmo? É isso, produção? Porque assim, o meu cérebro... É isso, gente. Ah, oh, uau, gente. Olha o fogo assim, parecendo um gato. Adoro essa... Aí tá vendo um porquinho. Aí o porquinho começou a sair correndo. Meu Deus, gente. Meu Deus, pega o porco. Pega o porco. Também queria pegar o porco pra quê? Pra fazer a comida. Vem que o porco fugiu. Nossa, eu tô muito chata de ver. Não põe essa parte. Esse é um gato aranha? Gato aranha, gato aranha. Gente, por que Deus? Ele tá assim, ele tem tanta preguiça de ficar em pé. Certo? Ele ficou ali 10 anos em pé esperando a comida. Quando vê, ele falou assim, ah, já me entreguei pra Deus. Gente, eu achei o meme do foguete. Bob, agora coloca aí pra nós, ó. Esse é o gato segurando a lâmpada. Era por isso, ó. O gato segurando a lâmpada. Aí pegaram e botaram as montagens no foguete. Aí é o gato tentando ir pra outro planeta. Falando assim, minha casa é uma merda, não tem comida, quer ir pra outro lugar. Aí você tá vendo aquele porquinho, sei lá o nome. Um bichinho, cheio de espinhos. Meu Deus, amor. Tu pensa que o bagulho é fofinho, véi? Cote come. Se duvidar, ainda põe um ketchupzinho, um salzinho ali, ó, e mete pra dentro. Aí o gato tentou se equilibrar em cima do box. Ai, meu Deus, olha o espacato. Carai, as pernas. Meu filho, tá... Como é que tu consegue, criatura? Ih, tá se segurando. Tá, se você consegue. Você consegue. A mulher ficou com pena. Tinha que ter deixado ele aprender. Por que ele subiu lá? Por que ele subiu? Roberto, ele é um gato. Não. Ele tem que entender que tem lugares que dá e tem lugares que não dá. Quem vai salvar ele depois? Aí a pessoa jogou a bolinha pro cachorro. Aí o cachorro subiu. Aí o cachorro falou, eu pego. Eu pego. Eu pego, tô indo. Eu tô... Eu acho que o cachorro ficou bravo que teve que buscar a bolinha e jogou o vaso só pra dar de raiva, né? Cachorros revoltados. Aí tá ali o peixe do lado do crocodilo pensando, meu Deus, eu só preciso entrar lá. Eu só preciso entrar na água pra esse crocodilo não me comer. E, gente, o que não faz muito sentido. Por que os crocodilos não comeram o peixe entrar na água? Eles vão ficar com medo do peixe? Aí o cachorro tá vendo o macaco. Gente, o macaco tá querendo peidar na cara do cachorro, certeza. Gente, ele quer passear. Meu Deus. Ele tá pendurado no cachorro. Olha ele que... Sabe o que ia ser muito irado? Se o macaco subisse assim, ó, e começasse a galopar no cachorro. Mano, aí ia receber muito like. Esse foi o vídeo com animais em situações muito inusitadas. Se vocês deram uma risadinha, não esquece de curtir o vídeo. Tá de bobeira, aproveita pra ver mais vídeos meus aqui no canal. Um beijo na bunda, meu nome é Dona Suvaco. E até o próximo vídeo.